Não, não acredito. O senhor disse que eu não voltaria a andar. Por sorte, eu me enganei. Mas consultei de novo o especialista e me falou da possibilidade de uma nova operação muito eficaz no seu caso. O único problema é que é muito cara e bastante arriscada. Qual é o risco? Poderia ficar paralítico totalmente. Já que tocariam em áreas muito delicadas da coluna vertebral. Qualquer erro, por menor que seja, deixaria você na cama para sempre. Como antes? Sim, como antes. Não paro de pensar na visita da Rosária. Tenho que ir. Muitas coisas para fazer. Está doendo? Não, não está, não. Vai voltar logo? Claro que sim. Sabe que eu não posso ficar longe de você por muito tempo. E aonde vai, Otávio? Falar com uma pessoa. Quero esclarecer algumas coisas. Até logo. Nossa, se não fosse porque eu fiquei com a sua bolsa sem perceber, ainda estariam trancados. Sim, Célia, obrigada por ter vindo. Sim, obrigada. E vão processar o Maciel? Eu já disse que vou com vocês, vão embora agora. Não, eu não posso fazer um escândalo, senão Gabriel será prejudicado. Eu juro que não entendo vocês. Esse desgraçado do Maciel já passou dos limites. Estão deixando ele ir muito longe. Entenda, por favor. Para nós duas, vem primeiro os nossos filhos. Ai, que pena que eu tenho das duas. Se os meninos não tivessem chegado, eu teria gritado toda a verdade pro Otávio e pra Ana Cristina. Só se for burra, Rosália. Dê graças a Deus que você não pode dizer nada. Se o Otávio e Ana Cristina descobrirem a verdade, a única prejudicada vai ser a Frida. Por sua culpa, ela passaria toda a vida naquele maldito manicômio, que é pior do que uma prisão, Rosália. Não, não, isso não. Você tem que pensar bem nas coisas antes de falar. Entenda que a sua filha está envolvida até o pescoço, Rosália. Eu não sei o que fazer para ajudá-la, não sei. Ah, bem, então vamos... Bom dia. Viram Fagundes por aqui? Teve que sair. Seu Lourenço, esta é minha irmã Caetana. Como vai, encantada? Muito prazer. Meu amor. Ah, meu amor. Ai, que alegria ver você. Ai, que alegria ver você, meu amor. Que alegria. Sente, por favor. Vamos conversar. É, eu estou... muito arrependida de tudo que aconteceu, Otávio. Principalmente pelo acidente. Este tempo que eu fiquei longe de você serviu para eu perceber o quanto te amo. A falta que você me faz. Vamos pra cozinha. Pra quê? Vamos fazer um chocolate quente. Tá, tá bom, vamos. Eu não sei nem o que dizer pra que... pra que acredite em mim outra vez. Frida. Otávio, tem que acreditar no meu amor. Não. Sei que se nos dermos uma oportunidade, vamos poder ser felizes. Você, nosso filho, eu, todos juntos. Me perdoe, mas não vim falar com você sobre nossa relação. Entre outras coisas, eu vim dizer que seu filho e eu estamos morando com Ana Cristina. Malditos.
vão pagar pelo que estou fazendo. Eu já sabia. Eu já sabia. Mas me recusava a acreditar porque... porque foi muito doloroso ficar internada e deixar que me roubassem o amor do meu marido e do meu filho. Já conversamos muitas vezes. Ninguém te roubou o meu amor porque eu não te amo nem te amei. Olha, o que houve há alguns anos entre nós dois já acabou. E se restava alguma coisa, morreu no mesmo momento em que me apaixonei por Ana Cristina. E sobre o Fernandinho... Não, por favor. Por favor, Otávio, não tente roubar o único que me resta. Não tente roubar o meu filho. Otávio, por favor, não tente roubar o meu filho. Eu peço, não tente roubar o meu filho. Olha... eu... eu quero te perguntar uma coisa. O quê? O que é? O que quer saber? Frida, sua mãe, Rosália, foi ver Ana Cristina e a mim na cabana. Nos disse uma coisa que nos deixou pensando e eu quero que você esclareça. Ela disse que você abriu mão do seu filho para que eu continuasse ao seu lado. O que ela quis dizer com isso? Vai, vai! Bota! Vai ficar delicioso. Minha mãe vai ter uma surpresa. Vou colocar mais, tá?